Boa tarde a todos. Havendo hemorragia mental, declaro aberta a terceira reunião ordinária da comissão especial destinada a proferir parecer à proposta de emenda à Constituição número 32A de 1999 do senhor Pompeu de Matos, que determina a concessão de bolsas de estudos e crédito educativo para o ensino médio e superior aos estudantes carentes em instituições privadas, acrescentando inciso 8 ao artigo 208 da Constituição Federal, PEC 3299. Informo que a presente reunião está sendo transmitida pela internet e que os cidadãos poderão participar das discussões enviando perguntas e comentários para www.edemocracia.lege.br. Item número 2, ata. Tendo em vista a distribuição de cópias da ata da segunda reunião, realizada no dia 5 de dezembro de 2012, indago se há necessidade da leitura. Senhor presidente, eu peço a dispensa da leitura das atas anteriores. Atendendo a solicitação do deputado Jorginho Melos, fica dispensada a leitura da ata, em discussão a mesma. Não havendo quem queira discuti-la, encerrada a discussão e votação. Deputados que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Expediente. Comunico a todos que foi recebido o seguinte expediente. Da Secretaria-Geral da Mesa, comunicando que o deputado Luiz Carlos Cetim, DEM Paraná, renunciou ao mandato de deputado federal. Ele foi eleito prefeito do município de São José dos Pinhais. Comunicações. Informo que essa presidência determinou a divulgação e abertura do prazo para recebimento de emendas por 10 sessões do período de 8/11/2012 e 11/12/2012. Encerrado o prazo para emendas, a PEC 3299, não foram apresentadas emendas à proposta. Ordem do dia. A pauta de hoje prevê a realização de audiência pública. Antes de dar início aos trabalhos, comunico que a presente reunião está sendo transmitida pela internet e volto a dizer que os cidadãos podem participar através do www.edemocracia.lege.br. E atendendo o requerimento do deputado Jorginho Melo, nosso ilustre relator, requerimento número 2/2012, foi aprovado pelo colegiado e nós convidamos, então, para que componham a mesa o senhor Ricardo Espíndola Maris, nosso magnífico reitor da Universidade Católica, que representa a Associação Brasileira de Universidades Comunitárias, a ABRUC, Dr. José Roberto Kovac, assessor jurídico da Associação Brasileira de Mantenedoras da Educação Superior, a BMS, e que nesse ato também representa a ANUP. Convidar também o Dr. José Augusto Trindade Padilha, presidente do Conselho Deliberativo da Associação Nacional de Centros Universitários, a ANACEL. Tá bom, diretor. Muito obrigado. E o senhor Décio Corrêa Lima, que é o vice-presidente da Associação Brasileira de Faculdades Isoladas Integradas, a ABRAF. Kovac. Nós vamos conceder, então, a cada um dos nossos expositores o tempo de 20 minutos para que eles possam se manifestar. Depois, cada parlamentar terá o tempo de 3 minutos para formular considerações ou, então, perguntas aos nossos debatedores. E será permitida a réplica, tréplica, pelo prazo de 3 minutos improrrogáveis. E eu gostaria de passar primeiramente a palavra ao Dr. Kovac. Ele nos solicitou que, tendo em vista um voo que ele tem, que ele pudesse se manifestar primeiramente. Então, por gentileza, Dr. Kovac, por 20 minutos. E antes, só agradecendo a presença também do Jaime Laufer, que é o pró-reitor de administração da Universidade de Santa Cruz do Sul. Muito obrigado pela presença. E também o Carlos Cândido da Silva Cirne, vice-reitor e pró-reitor de pesquisa, extensão e pós-graduação da Univates. Também muito obrigado pela presença. Agradecer à imprensa que se faz presente, na assessoria da Câmara, e aos nossos convidados que também nos dão o privilégio das suas presenças aqui nesta tarde. Então, por 20 minutos, com a palavra o Dr. Kovac. Em primeiro lugar, boa tarde a todos. Deputado Alex Pinziani, a quem, em seu nome, cumprimento a todos aqui presentes. E estou em nome aqui da
da BMS e também da ANUP, e sem dúvida que a gente agradece esse convite em nome dessas duas instituições, em função do tema, da relevância do tema, que no fundo é um tema vinculado à inclusão social. Me parece que esta PEC, quando ela foi formulada e apresentada, os programas de inclusão social do governo, alguns deles não existiam, como, por exemplo, o programa Universidade para Todos, e, ao mesmo tempo, o CREDUC, naquela oportunidade, não atendia convenientemente a sociedade, principalmente os jovens egressos do ensino médio. Entretanto, não tiro o mérito da proposta, até porque uma série de avanços ainda são necessários nesses programas. E nós citaríamos alguns avanços e que podem ser corrigidos por essa iniciativa. O programa Universidade para Todos, sem dúvida, é um sucesso do ponto de vista de inclusão. Mas ainda ele tem alguns problemas. Basta ver que nós temos um pouco mais de um milhão de alunos que se inscreveram no ProUni e 162 mil alunos foram beneficiados com o programa. Ou seja, nós temos aí uma margem de mais de 800 mil alunos que, de alguma forma, não estarão incluídos dentro do programa Universidade para Todos. E por que não estão incluídos? Né? Seja pelo número de vagas disponíveis, mas também pelos critérios que o programa Universidade para Todos acabou estabelecendo. Quando a proposta dessa emenda constitucional coloca da necessidade do Estado garantir, seja por bolsa de estudo, ou por crédito educativo, ou por compra de vagas, o acesso do aluno carente, nós temos hoje uma distorção em relação ao programa Universidade para Todos. Porque o aluno, ele tem que frequentar o ensino médio, na sua totalidade, na escola pública, para ter o acesso ao programa Universidade para Todos. Mesmo que ele tenha os demais critérios de pontuação, que no caso o Enem, 450 pontos, ou mesmo a renda per capita de 1,5 ou a 3 salários mínimos. Naquela oportunidade, aqui dentro dessa casa, foi muito discutido esses critérios, e o governo entendeu que essa seria a melhor política inicialmente, mas hoje é possível observar que há necessidade de se alterar essa situação. Curiosamente, eu tinha descido do gabinete do ministro da Educação, então, Fernando Haddad, ele estava lá cercado por uma senhora, e essa senhora pedia para que o filho dela fosse contemplado com o ProUni, porque ele não tinha sido. E até o ministro escutou a conversa, pediu para que eu atendesse aquela senhora, e aí, qual é o grande problema, qual o pecado daquela senhora? Ela tinha pago um mês de mensalidade, que era o critério que a instituição de ensino daquela localidade definia para conseguir a bolsa de estudo integral. Então, pelo fato de ter um mês pago, já não daria condição de ele ter acesso ao programa. Então, esse é um critério que pode ser aperfeiçoado. Hoje, o ensino à distância, ele representa, em termos de matrícula, 9% do segmento do ensino superior. Ou seja, é muito pouco comparado ao resto do mundo. A expansão do ensino superior, pensando aí no próprio Plano Nacional de Educação, se nós não aumentarmos este estoque com as possibilidades, inclusive, de inclusão, vai ser difícil atingir esses indicadores. E, nesse sentido, o FIES, por exemplo, está excluído do... o aluno que faz o IAD, o ensino à distância, está excluído do acesso ao FIES. Então, essa será também uma oportunidade, porque o aluno pode ser carente, estudar na escola pública, ter uma renda per capita de 1,5 ou a 3, mas ele não tem acesso ao financiamento estudantil. Então, ou seja, isso é uma forma também que nós entendemos que possa ser corrigido nesse momento. Como a emenda se propõe a ampliar isso, no caso da educação básica, nós não temos hoje um financiamento estudantil. Então, essa é uma grande oportunidade de aproveitar, inclusive, todos os programas
existente hoje, para corrigi-los de tal forma, dar o acesso, como eu falei no IAD, da mesma forma em relação à educação básica. Ela não está totalmente universalizada. E pode ser, inclusive, que em determinadas regiões, a escola privada pode atender aquele aluno que não tenha recurso financeiro para suportar o pagamento da mensalidade, mas até pela lógica do ProUni, pode ocorrer uma troca de bolsas de estudos. Existe um outro aspecto, existe inclusive, existem inúmeros projetos de lei que hoje estão tramitando aqui na Câmara e também no Senado, que é relativo à concessão de bolsas de estudos para funcionários e para professores da educação básica e da educação superior. As convenções coletivas, isto até em função de um precedente normativo do TST da década de 80, estabelecia que a instituição deveria conceder bolsa gratuita a seus funcionários e a seus professores. Mas o que acabou ocorrendo? A Receita Federal, interpretando a Lei 8.212, concluiu que no caso dos dependentes, caracteriza como base para pagamento de contribuição social. Ou seja, aquela bolsa que é concedida para fins de uma bolsa para o seu dependente, ele é considerado como base de contribuição social, ou seja, é tributável isto. Isto gerou, no segmento, um grande problema, porque uma convenção coletiva, que aos longos dos anos vem concedendo tal benefício, retirar o benefício em função de uma tributação é extremamente difícil. O governo tentou corrigir isto com a lei que instituiu o Pronatec, mas, na verdade, criou uma confusão ainda maior na própria lei, porque misturou educação técnica com tecnológica e, ao mesmo tempo, retirou da base somente os cursos de formação tecnológica. E, na realidade, a ampliação da base de cálculo para a contribuição assistencial, ele deve ser para todo o segmento. Então, nesse sentido, é também uma das formas de corrigir. Existem vários projetos de lei, tem uma comissão especial para ser constituída no Congresso, mas essa comissão, por falta de indicação dos membros do PT, até agora não ocorreu, né? Isso também é uma forma que nós entendemos que é possível de corrigir. Então, eu acho que nós vemos que o deputado, ele traz esse tema que é bastante importante. Do ponto de vista conceitual, óbvio que à medida em que isso é inserido no texto constitucional, dificilmente será retirado posteriormente e acaba sendo um direito efetivamente consagrado a esses alunos, é importante. Mas, de outro lado, como o próprio e corretamente colocou que isso é definido em lei, então nós estamos aproveitando e colocando todos os casos previstos, já de inclusão social que existe, é o caso do ProUni, que é o caso do Proies, o caso do Pronatec e o próprio FIES, que não tem para a educação básica, e mesmo para o curso de pós-graduação, porque hoje o ProUni, os alunos entraram em 2005, vários alunos já se formaram. Esses alunos, principalmente das áreas de licenciatura, poderiam perfeitamente ter acesso também aos programas de pós-graduação de forma gratuita. Então, também uma forma de corrigir nesse sentido, porque nós, no segmento da área de licenciatura, nós temos um grande apagão hoje no Brasil. Eu sou de São Paulo, e a gente vê a dificuldade que existe, principalmente nos grandes centros, de você ter professores hoje licenciados, né? Então, nós entendemos que é extremamente positivo, vemos que é um bom momento de aproveitar toda a legislação de inclusão existente, de forma a corrigir, a ampliar os benefícios tanto do programa como do FIES. Inclusive, o FIES é um ponto de preocupação do segmento. Por quê? Porque o FIES é um programa que efetivamente deu certo, ele vem corrigindo ao longo dos anos, ele vem melhorando. A questão da recompra hoje é uma coisa concreta, a recompra tem sido feita anualmente, mas já se vislumbra um cenário de limite também em relação ao crédito do financiamento estudantil.
né? E realmente esse limitador, ele não deve ocorrer, até porque o giro será normal, considerando que esses alunos, ao longo dos anos, vão pagar também o financiamento estudantil, então sempre vai ter estoque de dinheiro nesse sentido. Então essas são as nossas considerações a respeito desse programa, mais uma vez dessa iniciativa, elogiar e, com certeza absoluta, o segmento de ensino superior. A partir do instante que for regulamentado, e mesmo da educação básica, e se abrir a possibilidade da adesão, vocês tenham absoluta certeza que o segmento vai dar essa resposta da mesma forma que fez em relação ao ProUni e ao FIES. Né? Eu acho que o FIES só não é mais amplo por uma questão muito cultural ainda na nossa sociedade. Seguro de vida, empréstimo, é uma coisa ainda que... Mas hoje, com juros de 3,4%, a gente já observa aí, por exemplo, eu vi os números da Croton, 43% dos alunos ingressantes no ensino superior da Croton, hoje vem por intermédio do FIES. Então, efetivamente, esse é um programa importante e aperfeiçoando com as possibilidades que foram colocadas e como outras que serão colocadas, indiscutivelmente vai ser importante para o país e principalmente para o cumprimento das metas do Plano Nacional de Educação. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Kovac, pela sua participação. Não sei se você tem mais um tempo para ficar ainda. Vai ficar mais tempo. Ótimo, então. Muito obrigado pela sua exposição. E passamos agora, então, a palavra ao magnífico reitor da Universidade Católica, que representa a Associação Brasileira de Universidades Comunitárias, a ABRUC, o senhor Ricardo, professor Ricardo Espíndola Maris. Por gentileza, Vossa Excelência, Vossa Magnificência, tem 20 minutos, então, para a sua exposição. Inicialmente, eu quero saudar o nobre deputado Alex Casiani, presidente dessa comissão, saudar os demais deputados, as autoridades aqui presentes, e também os representantes dos diversos segmentos educacionais aqui da mesa. Quero aproveitar e fazer uma saudação especial para as pessoas que, na verdade, são o objetivo dessa audiência, que são aquelas crianças, jovens e adultos que ainda não têm acesso à educação. Toda essa reflexão e esse movimento aqui da casa e das universidades fazem algum sentido se for para atender a esse objetivo, que me parece ser o objetivo central. Nós que somos do segmento das comunitárias, representamos na graduação presencial, hoje, 2.416.000 estudantes. Na educação, a distância, nosso número é bem mais modesto, são 299.000 estudantes na área de EAD na graduação. Mas nós somos presença histórica no país, a educação confessional, católica e evangélica e as instituições comunitárias, tem uma presença na história do país, em especial em momentos onde o próprio Estado não conseguia chegar e se fazer presente. Essas organizações se fizeram presente com demandas que nem sempre podiam ser respondidas naquele momento pelo Estado. Nos orgulhamos disso e no cerne, no DNA das nossas organizações, está a questão da inclusão social. As nossas organizações existem para isso, foram feitas para isso. Esse é o nosso núcleo duro, a dimensão de inclusão social. Diante disso, nossa posição não poderia ser outra na reflexão sobre a PEC, senhor deputado, de reforçar a importância desse debate, dessa modificação. Na verdade, tudo que garantiu o acesso e ampliação do acesso para todos os segmentos, desde a educação infantil até pós-graduação, nós seremos favoráveis e o senhor pode saber que o país vai contar com apoio e com pleno envolvimento do segmento também diante disso. Somos favoráveis também porque existe uma dimensão muito clara. A nossa experiência diz que toda educação, quando feita com seriedade, modifica a vida das pessoas. E essa é uma dívida que o nosso país ainda tem com um setor grande da sociedade. Então, acho que naquilo que for possibilidade de avanço, nós devemos nos empenhar e avançar. Que significa reforçar os programas atuais do governo federal, mas significa também ampliar e modificar o que for necessário em função das metas que o próprio Plano Nacional aponta. São metas ousadas,
Se a gente não reforça o conjunto de iniciativas, nós não cumpriremos essas metas. E são metas que, antes de serem cumpridas porque são metas, elas precisam ser cumpridas porque dizem de uma carência histórica que o país ainda tem. Então, nós precisamos ampliar e me parece que essa formalização e esse debate se faz de maneira muito, muito importante. Ampliar acesso e ampliar permanência passa também pelo debate de qualidade. Eu sei que a PEC não se envolve claramente com essa dimensão, mas me parece um equívoco quando no país, por vezes, a gente discute acesso e não discute imbricado na questão do acesso à qualidade. Precisamos de nos reinventar como, no nosso caso, do segmento de educação superior, como educação superior. Nós teremos, a título de exemplo, agora na Universidade Católica, no dia 2 de março, pela primeira vez aqui em Brasília, todas as cooperativas de catadores de lixo estarão presentes dentro da universidade para uma aula magna. E quem vai fazer a aula magna são as cooperativas. Então, nós vamos reunir nossos alunos, veteranos e calouros, nossos professores, e as cooperativas de catadores de lixo do Distrito Federal para discutir dentro da universidade essa alternativa. E aqui me parece, por falar dos catadores, uma questão que passa por um desafio, se o senhor me permite, aqui da casa, do Legislativo, que nesse conjunto de leis, como é que a gente pode organizar para esses setores empobrecidos ou que vivem em pobreza extrema, e onde o conjunto de regras até não permite que nós possamos ajudá-los. Então, se hoje eu tenho uma pessoa que não tem endereço fixo, que não tem como comprovar sua renda, ele não pode participar de um programa de governo dentro da educação, por exemplo. Então, como é que, na medida que a gente regula esse setor, se organiza, também avança para esses setores que são ainda invisíveis dentro da nossa sociedade. Para concluir, nobre deputado, quando nós falamos, então, dessa dimensão de acesso e de inclusão, costumeiramente, ao menos no debate da educação superior, se criam duas imagens. Ou a educação superior se presta a ser uma casa do saber para poucas pessoas, ou uma fábrica de diploma para muitos. Nós do setor compreendemos que essa é um falso dilema. É preciso ser uma casa do saber para muitos. Como nós faremos isso no nosso país, ainda precisamos descobrir detalhes e uma melhor estratégia. Ou seja, é fundamental combinar a inclusão social com qualidade. Caso contrário, o que a gente vai construir no país da gente é uma exclusão adiada. E isso é perverso para o país, para as pessoas envolvidas e para a própria educação, que não deve cumprir esse papel de fazer uma cena de inclusão. Então, me parece que a PEC, apesar de todos os avanços que nós temos tido nos últimos anos, ela representa uma possibilidade de concretização de novas portas, de se abrir novos caminhos. Agora, esse passo a passo para ampliação tem que vir sempre com o critério da qualidade, do compromisso, da seriedade. Caso contrário, a inclusão se transforma numa exclusão adiada e nós não podemos fazer parte, né, historicamente, dessa dimensão, desse papel, envolver a educação nessa questão. É com muita alegria que a gente recebeu o convite para participar dessa audiência e a gente está disposto a contribuir naquilo que for necessário, como a BRUC, como a Universidade Católica. Obrigado, deputado. Muito obrigado ao magnífico reitor pela sua exposição. E passamos agora a palavra ao José Augusto Trindade Padilha, ele que é presidente do Conselho Deliberativo da Associação Nacional dos Centros Universitários, ANACEL. Por gentileza, a senhora tem 20 minutos. Boa tarde a todos. Inicialmente, quero agradecer ao deputado pelo convite dirigido à ANACEL, justificando a ausência do nosso presidente, por razões de agenda, não pôde estar presente, gostaria muito de aqui estar, pela relevância do tema que está sendo discutido, e esse tema de importância vital e fundamental para a nossa educação. A ANACEL, como as demais associações que compõem o Fórum das Instituições de Ensino Superior, e o Fórum tem discutido permanentemente essas questões do acesso e da permanência, tem ao longo do tempo apoiado iniciativas como essa, que visam possibilitar o maior acesso aos menos favorecidos, à educação formal, bem como a sua permanência nos diversos níveis de ensino, como está sendo contemplado agora nessa PEC. Não é bastante o acesso, a gente sabe disso, é necessário que o aluno permaneça na escola. E essa PEC, no nosso entendimento, ela contempla também ações voltadas para a permanência e manutenção do aluno na escola.
Não é tarefa fácil, a gente sabe que não é tarefa fácil trazer para o sistema educacional os segmentos sociais excluídos e garantir esse direito à educação. A emenda constitucional proposta vem na direção do atendimento dos maiores anseios da nossa população, que é exatamente esse acesso à educação. Na hora que você possibilita bolsas de estudo e crédito educativo, não só para os alunos da educação superior, mas também para os alunos da educação básica, traz uma forma concreta de atendimento desses anseios. É vital importância que o Estado desenvolva e estabeleça políticas permanentes e efetivas voltadas para o desenvolvimento da população e, através da educação, um dos caminhos mais concretos e viáveis, uma forma mais viável de desenvolvimento. A definição de políticas como preceitos constitucionais fará com que essas ações inclusivas independam dos dirigentes que ocupem os cargos em determinados momentos. Na hora que se coloca isso na Constituição, se torna obrigatório e mais difícil dessas políticas não serem cumpridas, né? Essa PEC eu vejo assim como uma forma de desonerar os grandes atores e agentes dessa expansão, principalmente do ensino superior, que são as nossas famílias, que têm arcado com o pesado ônus de colocar os seus filhos no ensino superior, principalmente no ensino privado, que hoje detém aí 75% das matrículas, com cerca de 4 milhões de estudantes e ainda com financiamento incipiente, afora os programas já existentes, ProUni, FIES e outros, mas há necessidade de expansão e a PEC vem na direção dessa expansão. O que a gente entende, como o Kovács já falou muito bem aqui, é que é um momento de se corrigir algumas distorções nesses financiamentos, principalmente no que diz respeito à flexibilização. Há alguns engessamentos na forma da concessão dos financiamentos, como o nosso reitor falou, não podemos deixar de lado a qualidade tem que estar sempre no centro dessas discussões, não pode simplesmente se promover uma inclusão sem vínculo com a qualidade. Mas há necessidade de se rever esses processos e se flexibilizar as formas de financiamento para que essa expansão seja, né? Isso, como eu falei, desonerando as famílias, que são os grandes responsáveis pela expansão, principalmente do ensino superior, né? O governo, às vezes, capitaliza os louros dessa expansão quando os atores, os agentes principais foram outros. Então, nós temos discutido permanentemente nas nossas reuniões, no fórum, e o professor Kovács tem participado até bem mais ativamente do que eu nessas discussões e conhece bem o posicionamento das demais instituições, das demais entidades, e nos colocamos. A Anacel está sempre à disposição para colaborar, para trazer as suas sugestões e parabenizar e apoiar integralmente as ações e iniciativas como essa do deputado, principalmente quando estende a possibilidade de financiamento para a educação básica. Este é o grande, no nosso entendimento, o ponto mais relevante dessa PEC, é incluir a educação básica nesse processo de financiamento. Muito obrigado e colocamos aqui à disposição para contribuições, se for necessário. Muito obrigado, José Augusto, pela sua participação também, representando a Anacel. E passamos então a palavra agora para o nosso último expositor, que é o vice-presidente da Associação Brasileira das Faculdades Isoladas Integradas, a BRAF, o senhor Décio Correia Lima, que também tem um tempo de 20 minutos para a sua exposição. Por gentileza. Boa tarde a todos. Boa tarde ao deputado Alex Canziani, a quem eu cumprimento em nome da BRAF. Cumprimentar também o nosso deputado Jorginho Mello, nosso relator dessa importante PEC. A BRAF, Associação Brasileira das Faculdades Isoladas, representa basicamente o seio das instituições no Brasil como um todo. Nós hoje representamos as faculdades que estão em todas as cidades brasileiras, praticamente, desde grandes cidades até as pequenas cidades brasileiras.
nós temos hoje uma instituição de ensino superior e geralmente uma faculdade isolada. É importante colocarmos o nosso posicionamento com relação a, no primeiro momento, com relação a apoiando essa medida, tendo em vista a inclusão. Acho que o mais importante foi colocado pelos demais participantes, é a questão da inclusão. No mundo, e aqui no Brasil não é diferente, a questão da inclusão na educação, ela passa pelo financiamento. E o financiamento, obviamente, ele pode ser um financiamento privado, como um financiamento público. Porém, nós sabemos que no mundo, e aqui nós estamos caminhando, estamos indo nesse mesmo caminho, o financiamento público, ele necessita de uma participação do Estado, efetiva do Estado. Nós precisamos deixar de fazer uma política de governo, um governo pontual, e fazermos uma política de Estado. Então, essa PEC, eu entendo e quero transmitir esse posicionamento para o nosso relator, que é uma oportunidade única, de nós transformarmos essa política, deixarmos a política de governo e passarmos uma política de Estado, incluindo na nossa Constituição, que com certeza teremos uma voz pétrea mais consolidada na nossa norma. Então, esse é um ponto mais importante que nós consideramos nessa PEC, essa questão da política, da mudança da política de governo para a política de Estado. Um outro ponto que nós consideramos, que também já foi colocado pelos demais, é a questão de você expandir. Essa casa tem uma oportunidade de expansão do financiamento. Nós estamos falando aqui que hoje nós trabalhamos com um financiamento basicamente na educação superior, ilimitado, limitado, restrito, que só dos últimos 2 anos nós tivemos uma abertura mais do FIES. Então, fora o aspecto ProUni, que foi bem colocado pelos demais, eu acho que nós temos que trabalhar a questão do financiamento. O financiamento público, ele passa por um caminho que as famílias necessitam de trabalhar esse pensamento para que nós possamos difundir essa política como uma política de Estado. Então, o financiamento, não só o financiamento em nível universitário, mas passando o financiamento para a educação básica. E expandir também em nível de pós-graduação, que hoje nós não temos em nível de pós-graduação uma política de financiamento do Estado. A política de financiamento do Estado, ela está limitada à graduação. Então, uma das sugestões, uma das propostas que nós queremos deixar aqui registrado, é uma proposta de inclusão do item pós-graduação, não só a educação básica, mas também a pós-graduação. Um outro aspecto que foi muito bem colocado pelos demais é a questão da educação à distância. Hoje nós temos uma realidade brasileira que precisa ser vista e nós não podemos tirar os olhos dessa educação. E é uma educação que está comprovada, ela é uma educação de inclusão dos mais carentes, a questão do EAD. Então nós precisamos financiar o EAD. O aluno precisa de financiamento para a educação à distância. O aluno da educação à distância é um aluno trabalhador que necessita de financiamento. Então, nós precisamos financiar esse aluno, o Estado precisa financiar esse aluno. Então, essas são as propostas, as sugestões que a Associação Brasileira das Faculdades Isoladas vem trazer a essa audiência e a essa emenda constitucional. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Décio, então, pela sua participação. E eu passo a palavra, então, agora para o nosso relator, para que ele possa fazer as suas considerações, perguntas, se quiser, para os nossos convidados também, para que depois a gente possa fazer uma outra rodada com os próprios convidados. Com a palavra, senhor relator. Muito bem. Deputado e Alex Canciani, quero saudar a Vossa Excelência, saudar todos os nossos convidados, doutor Kovac, doutor Cury, doutor José Trindade, doutor Décio. Cumprimentar todas as pessoas que nos assistem, nosso companheiro que está nos ajudando a
a trabalhar essas PEC. Deputado Alex, eu quero dizer a todos, a Vossa Excelência e a todos os participantes, nós estamos tratando de seis PECs. A 32A de 99 é a que nós estamos, foi constituída a comissão e juntada todas as outras. Eu entendo de que vai ser um debate, uma conversa que nós vamos travar com quem conhece, com quem está envolvido, com quem está envolvido, sobre financiamento da educação de nível superior e até de segundo grau de nível médio. Eu sempre questionei a questão do FIES, disse muito bem que há dois anos se consegue avanços no FIES com condições dos recursos, a disponibilidade dos recursos, porque até então era muito pouco. A educação básica, nós precisamos conversar muito sobre isso, é um assunto que eu próprio não tenho muita segurança em discutir sobre a necessidade do financiamento, já que tem a obrigatoriedade dos estados, enfim, está claro na Constituição, mas do terceiro grau, da graduação, eu não tenho dúvida que essa PEC deve constitucionalizar. Todos nós sabemos, e muitas vezes deputado tem, eu não vou dizer mania, mas tem aquela ânsia de que, já que a nossa Constituição, ela é uma das maiores constituições do mundo, de colocar regulamentação na Constituição. Não se trata disso aqui. Eu quero, deputado Alex, e senhores e senhoras aqui presentes, de forma muito responsável, muito, muito dedicada, tentar contribuir para que, sim, não perdemos essa oportunidade de constitucionalizar um pouco, porque da dificuldade que é cursar uma universidade no Brasil, não é para qualquer um. Não é para qualquer um. Muitos de nós, com o privilégio de ter feito uma graduação, duas, predatando cheque, passando dificuldade, e o Estado brasileiro, muitas vezes, gastando em outras atividades que não teriam esse mesmo alcance. A inclusão social, a meta maior para mudar a vida das pessoas é a educação. Então, tem interesses? Claro que tem interesses. Mas nós, deputado Alex, eu quero, de forma muito, muito, muito dedicada, ajudar Vossa Excelência, que é um conhecedor da educação, é um batalhador, é um entusiasta, é um deputado operante nesse segmento. E eu, me juntando a Vossa Excelência, eu quero contribuir e ajudar para que a gente consiga escrever, né, na Constituição algo que venha atender o desejo desses deputados, de muitos deles que nem aqui estão mais. O Pompeu, o deputado Pompeu já não está mais aqui, está vivo, forte, mas não é mais deputado. Eu quero, vai ter exemplos que nós vamos trazer aqui de outras pessoas, exemplo de Santa Catarina, onde a gente conseguiu ter lá, além desses programas, mais programas de lei estadual que dá condições ao aluno economicamente carente, sem discutir cota, sem discutir cor, enfim, economicamente carente. Nós temos leis e programas lá que é um sucesso, até pelo modelo, o professor Adriano se encontra aqui,
que é da nossa querida Unesco do Sul de Santa Catarina. Daqui um dia a gente vai ter o professor Aristides Simadon aqui discutindo sobre esses assuntos. Então, nós temos bons modelos lá que a gente pode contribuir para a comissão e para com o Brasil. Eu queria perguntar, deputado Alex, com a vossa permissão e como relator, se existe, para todas as os que se manifestaram, pode ser por ordem, até o doutor Kovac, que ele tem compromisso, existe algum programa específico em cada instituição que ofereça aos alunos carentes, diferente desses que nós estamos falando, a própria universidade, o próprio segmento, tem algum programa da própria instituição que os senhores conheçam? Muito obrigado, senhor relator. Agradecer a sua participação, né, deputado Jorginho. É, sem dúvida alguma, o maior entusiasta e o maior batalhador para que nós tivéssemos criado essa comissão especial. Ele esteve com o presidente da Câmara, esteve com os líderes partidários para que pudesse indicar os seus membros para essa composição. E ele não é um dos autores aqui desse aspecto, nós estamos aqui, mas ele tem sido, até pela sua experiência lá, enquanto deputado estadual, ele tem sido um grande lutador, um grande entusiasta dessas propostas, e eu quero parabenizar a Vossa Excelência pelo trabalho. E antes de passar para os nossos expositores, eu até sugeriria que ao final já pudesse estar se despedindo também, para que a gente possa, ao final, encerrar essa nossa audiência pública, após a resposta do nosso relator. Mas eu gostaria de aproveitar o ensejo também e trazer uma outra ideia que eu debato já na casa há alguns anos e que casualmente no último fim de semana, no sábado, eu vi um editorial do Jornal do Estado de São Paulo falando a respeito da iminente agora inauguração da biblioteca do Mindlin. Né? O Mindlin ficou 8 anos para conseguir fazer a doação da sua biblioteca para a USP. Né? Queria inclusive cobrar imposto dessa doação, e eu vejo, né, eu acompanhando aquilo que acontece no mundo, eu vejo tantas doações para as universidades europeias, asiáticas, para as americanas, eu vejo brasileiros que estudaram em Harvard, que estudaram em Yale, fazendo doações para aquelas instituições, e eu vejo que infelizmente não existe essa cultura ainda, mas mais do que isso, existem óbices para que nós tenhamos essas doações. E eu apresentei, inclusive, um projeto que tramita na casa, que é exatamente fazer um estímulo através de imposto de renda, que nós pudéssemos viabilizar doações, até para poder criar um espírito dos próprios brasileiros para fazer essas doações. Né? Muitas vezes você estuda na universidade pública, gratuita, e não retorna nada a ela por gratidão para tudo aquilo que você recebeu dela. Ao passo que pessoas estudam em universidades privadas, pagam durante todos os anos para estudar e ainda pelo sucesso que tiveram nas suas atividades empresariais, nós temos um caso até do brasileiro, o Jorge Paulo Lema, que fez a doação de US$ 1 milhão para Harvard, que é pago lá, mas ele fez questão de fazer essa doação. Então eu queria só aproveitar o ensejo da presença de tão ilustres representantes aqui para dizer na visão de vocês o que é que falta então, qual é o óbice. E se as entidades já têm algum levantamento da legislação, o que é que pega, o que é que nós podemos fazer para poder criar essa cultura também das doações aqui nas universidades, tanto públicas como também privadas. Então, eu pediria, então, que ao final das suas respostas, tanto ao deputado Jorginho como a nossa, pudesse fazer também suas considerações finais. Passamos, então, a palavra primeiramente, agora pela ordem aqui, vamos passar para o nosso reitor, para que ele possa fazer as suas considerações, né, o doutor Ricardo Espíndola Martins. Maris, por gentileza. Obrigado, deputado. No setor das comunitárias, existem várias ações complementares, para além das ações formais que nós já temos e dos programas, que vão desde financiamento próprio ou ações complementares na hora, no sentido de retenção desse aluno, porque o acesso é um primeiro passo, a manutenção dele lá dentro é um segundo passo, e da aprendizagem dele. Então, todos que hoje estão trabalhando com educação superior, e isso, infelizmente é recorrente esse lamento, se fala da qualidade dos alunos que chegam na educação superior. Então, enfrentar essa questão significa que
Se não foi a educação superior que construiu esse problema da deficiência, é dela e passa por ela a solução. O setor também, ao priorizar as licenciaturas, um dos colegas da mesa levantou essa questão, e me parece que a resposta passa por aí. Nós precisamos de acertar a mão na licenciatura nesse país, e se nós não acertarmos as mãos na licenciatura no país, nós não vamos contribuir com o ensino superior para a educação básica. Então, o problema da educação básica passa pela educação superior. Podemos até não ter criado esse problema, mas a solução passa pela educação superior, e me parece que nossos segmentos precisam assumir de vez essa situação, chamar para si essa responsabilidade e, naquilo que for necessário, melhorar nossa licenciatura para que ela responda de maneira eficiente às demandas da educação básica. Eu quero fazer uso das minhas palavras finais de novo para reforçar e agradecer essa possibilidade de partilhar algumas ideias em nome da ABRUC nessa audiência e reforçar essa dimensão da necessidade da qualidade. Uma pesquisa feita, terminada o ano passado, do Índice Nacional de Alfabetismo, deputado, sinaliza de que, do ponto de vista do letramento e dos cálculos básicos, os alunos que estão hoje entrando na universidade, ou na educação superior, na verdade, sabem menos do que os alunos que entraram há 10 anos atrás. Ou seja, nós somos mais escolarizados, porém sabemos menos hoje. Não podemos continuar avançando dessa forma. É preciso avançar, mas calçar isso de maneira mais adequada. E aí nós precisamos de ser inovadores. Eu acho que a hora que o segmento de educação superior tiver um projeto para o país também vai poder acolher esse setor de maneira mais adequada e aí rever essa questão do financiamento, do patrocínio. Como é que alguém pode, então, se envolver e patrocinar uma iniciativa, mas na medida que nós da educação superior também passamos a assumir de que nós temos um projeto de país, um projeto de nação, e vamos contribuir naquilo que for necessário para esse projeto de país e de nação. Temos muito que caminhar e reforço à disposição do segmento das comunitárias, da ABRUC, para fazer o que for necessário. Obrigado, deputado. Nós é que agradecemos a sua participação. Passamos agora, então, a palavra para o José Augusto Trindade Padilha, que representa a Anacel. Inicialmente, fazendo uma observação com relação ao comentário do relator, do deputado Jorginho, com relação à segurança, ele não se sente tão seguro em tratar do financiamento na educação básica. Eu entendo que um dos grandes apelos para esse financiamento, para se criar esse tipo de financiamento, seria a redução da retenção e da evasão no ensino médio, que hoje chega aí na casa dos 50%. 50% dos nossos alunos que estão no ensino médio hoje se perdem ao longo do caminho e não chegam no ensino superior. Então, um grande apelo para a aplicação de financiamento, destinação de financiamento para o ensino médio. Esse seria um dos grandes apelos. Bom, com relação aos programas, deputado, as instituições, várias instituições no Brasil têm programas específicos de financiamento, programas próprios, além dos programas governamentais, existe, e as nossas associações aí podem trazer uma contribuição efetiva, coletando essas informações, né? A gente pode fazer um trabalho de coleta dessas informações, trazer essas experiências para cá para ser discutida. Eu cito um exemplo, na minha instituição, por exemplo, nós somos uma instituição privada, filantrópica, né? Temos um programa obrigatório de 20% de gratuidade. Hoje nós temos cerca de 4 mil alunos bolsistas na nossa instituição. Aderimos ao ProUni, encantados aí pelo canto da sereia que foi proposto para as filantrópicas, né? As filantrópicas foram encantadas aí pelo canto da sereia do ProUni e aderiram ao ProUni, a grande maioria aderiu, e deu sustentabilidade ao programa do ProUni. É importante que se diga isso. Os comunitários deram uma contribuição relevantíssima na concretização do ProUni. E, além disso, nós temos aí na nossa instituição um programa de bolsas, né, bolsas de pesquisa, bolsa de extensão, fora da obrigatoriedade da filantropia, e um bolsa de incentivo. Então, não muito forte, mas há programas específicos da instituição. E com relação, agora respondendo ao deputado Casiani, com relação às doações, nós, no âmbito da nossa instituição, também estamos fazendo um trabalho de acompanhamento, de política de acompanhamento de egressos e estimulando doações dos nossos egressos.
Isso fazendo quase que uma troca. A gente está oferecendo aos ex-alunos que fazem doações para a instituição, a gente está oferecendo alguns serviços dentro da instituição para eles e para as empresas, efetivamente, eventualmente, eles, das quais eventualmente eles participem. E essas contribuições, como eles, podem ser coletadas no âmbito das nossas associações e poderemos trazer como contribuições. Quero agradecer mais uma vez pelo convite, parabenizar pela iniciativa e nos colocarmos à disposição para contribuir. Muito obrigado pela sua participação e passando agora para o Dr. Kovac. Bom, primeiro, respondendo à pergunta do deputado a respeito dos programas, este ano nós fizemos um estudo sobre as diversas concessões de benefícios que as instituições de ensino dão. Eu até diria o seguinte, dependendo do FIES, dependendo do ProUni, a instituição, desde a sua origem, o que ela sempre fez foi possibilitar que o aluno carente estudasse de alguma forma nessas instituições. Eu até diria que se tirasse as instituições particulares das localidades onde elas estão hoje, o Estado e o município teriam enorme problema em todo sentido, não só na concessão de bolsa, mas em diversos trabalhos de extensão que as instituições fazem, seja na área médica, área de direito, odontologia, fisioterapia. É impressionante o que as instituições privadas fazem dentro dessa área. E aí, examinando os diversos tipos de bolsas que são concedidas, tem bolsa de mérito acadêmico, tem bolsa de iniciação científica, tem bolsa atleta, você tem bolsa carente, é uma enorme quantidade de bolsas que são oferecidas. Ou seja, eu diria até que se um aluno quiser estudar, ele vai ter possibilidade, porque além dos programas de inclusão que existe, ele tem ainda essa condição. O grande dificuldade que eu vejo não é muitas vezes o acesso, mas a permanência, sobretudo em algumas áreas. Não adianta simplesmente você ter um curso de medicina, o aluno ter a gratuidade no curso de medicina, mas como é que fica a residência dele, o transporte, equipamento, etc. Quer dizer, tem um aspecto da manutenção desse aluno que é realmente necessário. Sobre a questão da doação, eu até dividiria a doação em dois pontos. Seria muito interessante, do ponto de vista do imposto de renda, que você pudesse utilizar realmente o pagamento que você destinaria ao imposto de renda para benefício daquele aluno carente que tenha que estudar e não tenha recurso. Ou seja, você seria isento. Teve o Mobral, né? Todo mundo lembra do Mobral, depois veio a Fundação Educar. O que financiava a Fundação Educar? A Fundação Educar é o seguinte, quando o empresário ia pagar imposto, ele indicava no imposto 2% para os programas de alfabetização. Ou seja, era uma coisa inteligente, quer dizer, tratava a educação não como um custo, mas como um investimento. Né? Então, ou seja, eu acho que esses programas, e aí depende de legislação realmente, né? E combinar com o Leão, porque o Leão não gosta muito disso, né? E pensar nesse aspecto. Nós estamos agora discutindo sobre desoneração em diversos segmentos, né? Já foi desoneração para bebida, para TI, para área de TI, para empresa de bomba, de armas, mas para as escolas ainda não. Que é um acesso indireto, porque à medida que você desonera a folha, você faz com que a instituição tenha melhor competitividade de mensalidade e melhor acesso para o aluno. Então, acho que isso é um assunto muito importante e que está sendo discutido também em relação ao Congresso. Eu queria dar um dado também que me parece importante. Nós temos uma sociedade, quer dizer, uma camada da sociedade, que eu diria que está num limbo acadêmico. São aqueles que estão de 24 a 39 anos e que são 20 milhões de pessoas que acabaram o ensino médio e não têm ensino superior. Ou seja, tem que ter um programa diferenciado destinado a essa camada dessa sociedade, que está aí e que tem um papel importante. Eu vejo até que houve um preconceito na década de 90 e que isso está terminando. 40, 45 anos já estava no pé na cova profissionalmente, e hoje não. Pelo contrário, quer dizer, as outras competências, os empresários já perceberam que isso também é importante. Além da competência acadêmica, mas a emocional, a de formação dele, é importante nesse sentido. E por último, eu acho que tem um tema que também é importante nesse dado, que é a questão da escola, do curso técnico. Em 94 houve uma reforma na educação profissional,
e que trouxe grandes problemas naquele momento. Eu, por exemplo, fiz curso técnico, porque o curso técnico era a maneira que você ia trabalhar. É, fui fazer técnico mecânica lá na minha região, porque todo mundo tinha que fazer o técnico. Mas porque o técnico naquele momento era concomitante. Depois deixou de ser concomitante, e aí ninguém queria mais fazer o técnico, queria já ir direto para o curso superior. Hoje retomou esse assunto de novo em relação ao curso técnico. E eu vou dar alguns exemplos, assim, de vida, né? Eu moro em São Paulo, mas eu tenho minha família toda na periferia, que é Ferraz de Vasconcelos, Mogi das Cruzes, etc. Esses dias lá em Mogi das Cruzes, eu ouvi uma padaria que está 3 meses, que já foi construída, e inaugura. Eu, curioso, fui saber qual é o motivo de não inaugurar aquela padaria. E o dono falou assim: eu não tenho mão de obra. Eu não tenho confeiteiro. Eu não tenho... Então, ou seja, a área técnica é extremamente importante porque ela dá acesso também ao ensino superior. O aluno, ele entra no mercado de trabalho, então ele tem a possibilidade. Em relação à educação básica, deputado, eu até compreendo a sua preocupação, porque teoricamente, por exemplo, na educação infantil, né, até no ensino médio, deveria ser universalizado, o Estado deveria estar presente em todos os locais. Mas às vezes é mais caro para o Estado estar lá do que comprar a vaga efetivamente em determinada localidade. E as instalações da instituição de ensino já existem, mas o que está faltando, o que falta muitas vezes é um horário intermediário, que a escola está vazia. Existe no ensino superior um enorme espaço ocioso em períodos. Período da tarde, por exemplo, quando não tem área de saúde, normalmente as escolas são extremamente vazias. Quer dizer, se tivesse um programa de utilização de financiamento, de tal maneira que a instituição ocupasse o seu espaço no período da tarde, fosse remunerada com bolsa para aquele aluno que não tem acesso e comprovadamente não tem recurso, não tem dinheiro, nós estaríamos tirando, inclusive, gente da rua. Nós estaríamos, talvez, melhorando duas situações. A questão de segurança, a questão da droga, como diz, né, mente ociosa, a oficina do demônio, quer dizer... Né? Então, existe uma série de programas e todas as entidades que estão aqui e as que não vieram e representaram, todas elas têm um compromisso muito grande nesse sentido. E como bem disse aqui, quer dizer, precisamos tratar da educação básica e normalmente, infelizmente, as reformas são feitas pelo teto. Né? Então vamos reformar, ProUni. O programa é excepcional, é extremamente necessário. Mas nós temos problema de quê? Do egresso nosso, né? As escolas de ensino superior recebem um aluno com enorme dificuldade. Ela faz um trabalho de inclusão não meramente social, mas inclusão acadêmica efetivamente, tirando, incluindo em aspectos que ele não teve no ensino médio, fazendo programas efetivamente de nivelamento e muitas vezes sendo punida, porque ela, como não tem o melhor aluno, faz um Enem, um Enad, e não vai bem, e aí até recebe uma medida cautelar de redução de vagas, nesse sentido, e até de não acesso de financiamento. Então, estamos aqui com certeza, todos nós, todos os dados que foram necessários, nós podemos encaminhar, o assunto ele é importante, e como diz o Décio, é um assunto que envolve um programa de boa política realmente de Estado, de envergadura, porque nós demos saltos importantes na economia do país, mas os nossos indicadores na área de educação ainda são problemáticos. E agradeço mais uma vez a todos aqui que participaram, os ensinamentos que recebi, que sempre agrega, agradecer essa comissão e dizer que as entidades estão sempre dispostas para participar de debates e contribuir com essa casa. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Kovac, pela sua participação. E dizer que saiu uma medida provisória, acho que ontem saiu uma medida provisória, relativa ao Pronatec. O Pronatec é um grande programa que o governo tem hoje para o ensino técnico, dando oportunidade de milhões de brasileiros. E agora, até que de ontem, abre a possibilidade que instituições de ensino superior possam ofertar cursos técnicos. Inclusive, aproveitando as estruturas que já tem. Então, por exemplo, se uma instituição tem um curso, doutor Ricardo, de enfermagem,
pode fazer um curso técnico, não precisa nem criar uma instituição, somente como um superior, se tiver, acho que é o IGC, acho que 3, tá? É possível se criar, e isso cria uma nova oportunidade para se viabilizar, então, muitas novas vagas, então, para atender o ensino técnico, inclusive atender o empreendedor lá do seu vizinho lá, para que ele possa colocar a sua padaria em funcionamento. E além do que, avisar o pão para o nosso companheiro Kovac aqui. Mas olha, agradecer também a deputada Nilda aqui, que também nos faz presente, que é a nossa vice-presidente aqui, a deputada Dorinha também, nossa atuante. Eu lamento também não ter vindo logo no início, porque eu estava participando da medida provisória 590 lá no Senado. Então, peço minhas desculpas, que eu gosto mesmo de ouvir e de participar efetivamente desses debates, que só faz enriquecer a gente. Obrigada. Muito obrigado, deputada. Nós entendemos e sabemos que das inúmeras atividades que os deputados têm durante, principalmente, terça e quartas-feiras. Passar a palavra, então, para o Décio, para que ele possa fazer a sua manifestação final. Brilhante notícia, deputado. Essa realmente é uma notícia muito boa para todos nós e para a educação. Respondendo às perguntas, ao questionamento, o questionamento do relator, acho que você ser a ideia do último não serão os primeiros, não. Os últimos serão os últimos mesmo. Acho que já foram colocados pelos meus antecessores todos os pontos. As instituições de ensino, desde a faculdade pequena ou a faculdade média ou uma grande instituição, todas elas têm efetivamente programas de bolsas e programa de financiamento. O estudante, nós temos hoje a oportunidade do FIES, que é demonstrada claramente, hoje está aberto, o FIES está aberto a todos os alunos, mas nós temos aí como eu havia colocado anteriormente, há 2 anos atrás nós não tínhamos essa realidade. Nós tínhamos infelizmente o aluno batia a nossa porta e ele não tinha essa oportunidade clara do FIES. Então, com muita luta dessa casa, dos parlamentares, a sensibilização do governo, e principalmente também com relação a um pensamento de que o ensino precisa de financiamento e passa pelo financiamento, o governo se sensibilizou. Mas as instituições, deputado Jorginho, também têm seus programas, como já foi citado por vários dos meus colegas aqui, mas todas as instituições, além dos programas normais do governo, todas elas têm vários programas pessoais de financiamento de seus estudantes nos diversos níveis. Com relação também ao ponto colocado pelo deputado Canziani, eu entendo particularmente que precisamos fomentar essa cultura, não é uma cultura brasileira, é uma cultura americana e europeia, com relação a você voltar para dentro da escola. Você voltar para a sua escola, o princípio da educação continuada, eu acho que vai fomentar essa ideia. Se nós continuarmos a educação como um princípio de educação continuada, do início da educação básica até a formação superior, e nós continuarmos com esse aluno, ingresso na educação, esse aluno tende a participar mais. E essa participação, ela pode vir de forma de doação, que nós entendemos que é uma forma cultural que o aluno possa participar e que o Estado também precise trabalhar com relação a uma contrapartida para isso. Que hoje, até a doação, nós sabemos que existe uma tributação com relação a isso. Então, nós precisamos trabalhar nesse aspecto. E, para finalizar, gostaria apenas de colocar a ABRAF, a Associação, à disposição dessa casa. Essa discussão é uma discussão que vai, como disse na minha fala inicial, deputadas que não estavam presentes, ela vai além de uma política de governo. Ela precisa ir para uma política de Estado, em todos os níveis, em todos os níveis de educação. E uma política de Estado, de financiamento como um todo, ela parte do princípio da educação. E como a educação é um dever do Estado, não necessariamente ela precisa ser pública. Ela pode ser uma educação particular e ser uma educação de qualidade, fomentada pelo Estado, incentivada, regulada e controlada pelo Estado, porém, ela pode ser trabalhada de maneira capilarizada no sentido da,
do financiamento e da inclusão desses alunos carentes na educação. Muito obrigado. Eu que agradeço a participação de todos os nossos expositores. Acho que foi muito importante essa audiência pública. Agradecer a presença das deputadas aqui, deputadas presentes aqui, deputada Yara Bernardes também, que nos prestigia aqui nessa tarde. Agradecer a imprensa, agradecer aos nossos servidores aqui da Câmara, a nossa secretária, aos nossos companheiros aqui que nos auxiliam nessa comissão especial. Dizer que na próxima semana nós teremos uma nova audiência pública, né, onde nós estaremos ouvindo mais pessoas e entidades para que possam enriquecer essa discussão. E agradecendo então a presença de todos os senhores e senhoras aqui, nós declaramos encerrada a presente reunião. Muito obrigado a todos e uma boa tarde.